Onde vocês vão? Ah, pai. A gente vai ver uns vídeos da internet lá no quarto. Olha aqui. Não, pai, é que a gente vai entrar nas redes sociais. Aqui também dá. Olha só os amigos do papai. É, pensando bem, amor, vamos ver um pouquinho de TV, né? Gosta de luta? GVT TV. Acesso às redes sociais pelo controle remoto. E o melhor da programação da TV por assinatura. Mude para GVT. Ligue 103 25.